vital. Adeus, tia Zelda. Adeus, tia Hilda. Adeus, Harvey. Você é muito lindo. Adeus, Ross, Theo e Robin e Ambrose. Adeus, Prudence, Agatha, Colégio Baxter. E adeus, Coven. Adeus, Greendale. Adeus, Salem. Adeus, Nick. Adeus, Nick. Adeus, Nicholas. Eu nunca vou deixar você ir. Luz sagrada, luz vital. A montanha do suborno mortal. A luz da rocha, guia e luz. Mantenha essa trina sempre com vida. Isso! Tá funcionando! Luz sagrada, luz vital. A montanha do suborno mortal. A luz da rocha, guia e luz. Mantenha essa é o Harvey e a Rosalind e o Sr. King Kong. Se preparem, tias. Nicholas abriu a caixa de Pandora. Sabrina, conseguimos! Salvamos todo mundo! Vai ficar tudo bem. Não pode ser. Hecate. Hecate. Ela é a Sabrina. Ela sabia. Sabia que era o que ela tinha que fazer para salvar todo mundo.